E aí me fala, o que que você quer, gostaria que eu fizesse do meu cabelo? Você já sabe, gata. Assim, um chanelzinho aqui? Mas bem, não, mas bem, é no queixo. Hã? Ah, no, é aqui, ó. É aqui Aqui? curtinho Aqui assim, ó? e aqui, pô, Será que vai? é aqui, olha aqui, ó. Deixa eu mostrar Bom, eu aqui. acho que era nessa. Ou é naquela? Não, é naquela ali. Ó, olha aqui, ó. Aqui curtinho e aqui apontado, assim, Ah. igual a Bela do Crepúsculo. Mas você não vai fazer isso, eu sei que você não vai. Por que você Porque acha que você só não? fala só. Eu tenho que cortar o cabelo do jeito que você quer, fazer a barba do jeito que você quer, usar o perfume, Ai, usar o creme. E você, Guilherme! 5 anos que a Se gente tá, eu você. sempre falei pra você: Eu acho que nossa, falta de Bela, mais eu uma. acho que você ia ficar Se você. linda. Você já é maravilhosa, mas Ah. com esse cabelo curtinho, Se você fizesse a barba do jeito que eu batonzão queria que vermelho. você fizesse. Você quer que eu Sua rapa a barba. barba? Eu rapo. Não, não, não. Raspar não. Mas deixar ela bem rente, assim, sabe? É desse jeito. Mas vamos ver, né, gente? Cortar um pouquinho, acho que eu vou cortar um pouquinho as pontinhas, porque você tem que dar uma Aonde que é o cortadinha. Aí cabeleireiro, vira aqui, amor? ó, vira aqui. Você tem que dar uma Meu cortadinha pra ele Deus. crescer mais, né? Todo mundo fala isso e eu acho que é verdade.